começando mais um podcast aqui do Mais Atleta. Hoje estamos aqui com o Miguel, representante do Jiu-Jitsu, os irmãos Kamikaze, que hoje faz parte da Corpo e Mente. Isso. É isso. É, pessoal, só lembrando a vocês, vamos começar. É, vocês ainda que não acompanham a gente, que vai só assistir. Pessoal, compartilha aí com os familiares, compartilha com os amigos, compartilha pra geral aí, pra galera ver aí um pouco dessa história. E daqui a pouco também tem outras histórias também. Vamos aí, Miguel. É, boa noite aí. Se apresenta aí pro pessoal aí. Boa noite, sou Miguel Kamikaze, conhecido aí no Jiu-Jitsu. Por conta do meu irmão e eu, que a gente lutava junto. Aí ficou essa aí, os irmãos Kamikaze. Então, no caso, os irmãos Kamikaze já veio de vocês dois serem irmãos. Não era uma equipe que já tinha, não. Não, era só eu e ele. E a gente sempre lutou absoluto. Aí os caras disseram, esses meninos são doidos. É os Kamikaze, aí ficou, Kamikaze. Dois caras maneiros, né? O absoluto, pra quem não conhece, é uma categoria entre si, de todos os pesos. Então, os caras, sempre vocês foram sempre leves, sempre foram leves, sempre os caras leves das categorias. O peso mais que eu cheguei, o máximo, foi 62 quilos. E lutei com um cara de 125. Nunca chegou a 70 quilos, não? Não, nunca cheguei. Agora que eu tô tentando subir de categoria, eu tô com 66. Galera, o Miguel, ele que é natural de Santa Cruz ou... Natural de Santa Cruz, eu e meu irmão. Natural de Santa Cruz, morava no sítio também conhecido aqui, o Pará, né? Isso. No município de Santa Cruz do Caparibe. Próximo lá do Pará, a gente sempre morou lá. Acho que eu fui pra lá com meu irmão foi com 7, eu fui com 10 anos. Tô com 30, tô lá ainda. Sempre morou no Pará? Sempre lá. Miguel, por vocês, como você falou aí que foi criança ainda, morar no Pará, como vocês chegaram ao conhecimento do jiu-jitsu? Como foi que o jiu-jitsu entrou na vida de vocês? Foi um projeto social que teve na Vila do Pará, era o Projove, no tempo de Tom Figueroa. Ele teve um projeto lá, só que era judô, jiu-jitsu, capoeira e tinha outras atividades. Só que a gente gostou do judô. O jiu-jitsu não foi pra lá, só o judô. Aí a gente ficou no judô, aí foi gostando. Aí saímos do campeonato, passei a gostar mesmo da arte. Aí a gente treinava no Pará e vinha treinar em Santa Cruz. Treinava no Pará, treinava em Santa Cruz. Aí a gente começou a competir e daí fomos embora. Aí meu irmão parou, começou a estudar de tarde, aí não tinha como treinar. Aí eu vim, aí eu sempre chamando eles. Não, depois que eu parou, não vou não. Mas bora o jiu-jitsu. Eu não gostava. Disse, bora pro jiu-jitsu então, pai, nós dois. Aí disse, bora. Aí daí pra cá ficou. Pra incentivar vocês, você foi chamando ele pra ir pro jiu-jitsu foi. Também. Ele gostou, ele ficou. Aí sempre a gente sempre foi moleque junto, brincava junto, sempre as coisas a gente foi junto. A gente na capoeira, eram nós dois. Tudo, né, sempre foi nós dois. Aí eu disse, bora pro Gil. Aí ele foi e gostou. Aí eu vou ficar no Rio também. Aí daí saí mais não. Mas hoje você ainda tem. Você tem alguma graduação do judô? Ainda continua treinando judô? Continuo. Eu fui graduado até a roxa de judô. Tenho 17 anos de judô. E ainda estou treinando, ainda faço aula. E hoje você é faixa marrom, faixa roxa de judô e roxa de jiu-jitsu também. Também. Eu vi que você esses dias aí pegou a faixa roxa de jiu-jitsu. Então hoje agora tem uma junção de... Nas duas modalidades, tanto judô como jiu-jitsu, vocês são faixa roxa. Não é isso? Meu irmão ele é laranja na de judô. Porque ele parou, aí ficou na laranja. Mas no jiu-jitsu ele já é roxa também. Também. Mas assim, não corre o risco de vocês dois, por ser a mesma faixa... O peso de vocês são praticamente os mesmos. O mesmo. Já chegou a se enfrentar os dois, né? Já. A gente se enfrentou, não nas categorias, porque sempre eu sou mais leve. Aí eu sou pluma e ele é pena. Aí a gente se bate nos absolutos, nas final. Sempre nos absolutos, por conta de como luta as categorias diferentes, aí chegam a se enfrentar nos absolutos. Nos absolutos, mas em categoria mesmo a gente não tenta evitar o máximo. E Miguel, fala aí um pouquinho para o pessoal entender. Hoje, vocês estão na Corpo e Mente, mas vocês sempre foram Corpo e Mente ou não? Já participaram de outras academias com outra gremiação?
Já, a gente já foi de outra academia. A gente, no começo do ProJove, era César que dava aula. A gente acompanhou com ele até ano passado. Só que, com o caminhar da vida, a gente se separou, a gente seguiu para Rompimento e ele continuou lá com a dele. Mas a gente sempre foi lutando por Agreste Barra. Vocês sempre foram do César Augusto. César César. Augusto que tem uma academia em Santa Cruz. Inclusive tem uma loja de vender material esportivo voltado para o judô e o jiu-jitsu, né? Isso. Inclusive fornece para a gente também. Um abraço aí para César que depois se vê aí. Miguel, aí essa transação de vocês, de César Grace Barra para a Corpo e Mente, ela foi um pouco difícil para vocês, mudar de equipe? Outra forma, porque geralmente nunca uma academia é igual a outra. Sempre existe alguma forma diferente de ensino. Vocês tiveram alguma dificuldade no início ou não? Foi de vocês sempre já treinavam junto com. Hoje o professor de vocês é Irmão Carlos, o Carlos, né? isso. O Carlos, que ele é corpo e mente. E se eu não me engano, Carlos é a única academia da corpo e mente representante de Santa Cruz. Em Santa Cruz é. Não é isso? Isso. Mas tem Caruaru, tem por regiões aqui tem perto. É como a gente sempre diz, eu e Juninho, toda academia é um mundo. Cada um tem seu Seu estilo. estilo, é. Seu estilo. Tem uma academia que ela é boa em pé, tem uma academia que ela é boa no chão, tem aquele jiu-jitsu antigo, tem aquele jiu-jitsu moderno. Cada academia é um estilo. E a gente tava buscando uma nova área pra gente. Pra gente, o jiu é o quê? O chão, né? Isso. E a gente aprendeu muito em pé com o judô. Só que faltava um pouquinho de chão. Aí a gente foi buscar a perna. Sempre a gente treinou lá com ele, sempre a gente visitava ele. Uma vez na semana a gente tava junto. Como a gente faz visita aqui contigo? Sim, e isso é importante de você fazer a visita, porque chegou uma hora que para vocês era mais viável estar treinando com ele. E também agregou muito para a academia dele, porque vocês levaram um pouco de judô também para a academia dele e melhora e ajuda também os alunos que tem lá, não é isso? Isso. O Carlos também, que ele que tem projeto social, também trabalha com projeto social também, Trabalha. né? Para vocês é importante porque vocês vieram de um projeto social e hoje podem também ajudar os meninos do projeto social. Vocês já fazem parte, já tem algum trabalho com o projeto social já ou não? Já a gente dá um acompanhamento com ele lá, a gente tá agregando, que tá voltando agora. A gente tá vendo uns projetos, alguma coisa ou outra, mas a gente quer levar pro Pará um projeto, porque da onde a gente saiu, porque quem não tem, quem não, assim, a gente pensa, se você não honra da onde você saiu, você não tem um lugar para ir. É, desse A jeito. gente quer deixar lá a Vila do Pará, levar o acolhimento para lá também. Pronto, era isso que eu ia perguntar a você, se existe um planejamento, um plano de montar uma escola lá no Pará, como você conheceu lá, e agora vocês levarem como ajudante, que hoje vocês faixa roxa, são ajudantes de jiu-jitsu, instrutores ainda, Instrutor. né? Porque na verdade o instrutor é faixa marrom, né? Professor faixa preta, os faixa marrom instrutor, os roxa, eles são auxiliar de instrutor, né? Instrutor. Com a supervisão de um marrom ou de um preto, vocês podem ajudar a dar aula. E como sendo de projeto social, é muito importante porque vocês vão ajudar outras crianças a conhecer o jiu-jitsu, algo que dê uma dimensão melhor para vocês. Eu acho que vocês Isso. já conheceram muita coisa por conta do jiu-jitsu. Conhecemos. Vamos dizer assim, 99% do que a gente se tornou hoje é devido ao esporte, que o esporte ajudou muito a gente. E, assim, que eu digo, ajudou conhecer lugares, viajar. A primeira vez que eu viajei de avião foi por conta do esporte, que eu nunca tinha O viajado. jiu-jitsu que lhe proporcionou essa Foi o viagem. jiu-jitsu. Lutei o Campeonato Brasileiro de Judô, fiquei num hotel que, assim, nas minhas condições eu não tinha como ficar. E o esporte botou eu lá dentro, vamos dizer assim. Proporcionou você Isso. um. E você tá vivenciando uma coisa que você, como pessoa normal, acharia que nunca Que era iria acontecer impossível. aquilo com você. Assim, da onde a gente veio, né? Não acho que poucas possibilidades chegaria num lugar daquilo assim. Vocês, como criança, por morarem no sítio, vocês trabalhavam com roça ou não? Era aquelas crianças que Era. só estudava? Não, a gente ajudava a painha com a lida dos bichos, gado, criação. Sempre tava com ele. Então, sempre foram umas crianças ativas, né? Trabalhadeira, como a nossa região, ela é dessa forma, É. né? Ela ajuda muito a criança a ser
responsável dele de novo. Que às vezes, muitas vezes, tem alguns aí até que exagera com as crianças perdem a juventude, a infância, por conta de trabalho, mas infelizmente, é a realidade da nossa região, Nossa, né? não, mas assim, a família da gente, meu pai e minha mãe, eles sempre educaram a gente para sempre respeitar os mais velhos, honrar onde tivesse, saber entrar e sair. Isso eu tenho muito a agradecer a eles. E meu pai sempre botou a gente para fazer umas coisas, mas para a gente amadurecer feito um homem, não feito mais estudo, essas coisas, ele nunca deixou faltar não para a gente não. Ele sempre queria que a gente estivesse estudando. Muito bom. Miguel, me diz uma coisa, o seu primeiro contato com o jiu-jitsu, você tinha quantos anos de idade quando teve o seu primeiro contato com o jiu-jitsu? O judô, você começou bem antes, não foi? Foi. A gente sempre teve contato com o Gil, porque lá em César ele sempre mesclou as duas artes pra gente ter um domínio. O judoca tem um domínio solo, porque o judoca não é bom em chão. E o Gil ajudou muito. Esse campeonato brasileiro que eu fui, aonde eu cheguei foi por conta do Gil, que os caras me jogavam e eu ia pro chão, finalizava. Mas se fosse o judô puro, eu não tinha. E lá ele sempre botou. Mobilizar do Gil. Aí foi por isso que a gente sempre teve contato com o Gil. Mas nunca competia. A gente não gostava. Quando ia ter aula de Gil pro judô, a gente dizia, não, não, não. Porque, na verdade, o que vocês gostavam de fazer era o Era judô. queda, era. A gente gostava da Então, aí faziam uma adaptação do jiu-jitsu para o judô. máquina, E judô. aí, quando ia para o chão, vocês tinham aquela movimentação toda do jiu-jitsu. Então, Diferenciada. se diferenciava entre outros atletas que não conhecia tanto de chão como vocês. É, porque o judô, quando ele vai pro solo, ele para. Ele para e olha pro juiz. Pra o juiz dar o mate e começar em pé. Aí quando ele parava, era a hora que a gente atacava. Mas assim, como atleta, qual foi o que mais te realizou? O judô ou o jiu-jitsu? Jiu-jitsu. O jiu-jitsu foi quem te deu Foi. mais uma visão melhor como atleta. Como atleta. O jiu-jitsu ele me deu. O judô não. O judô ele é muito elite. O jiu-jitsu, pronto, eu vim te visitar de boa, a gente conversa, passa um tempo ali, vou a outra academia, conversa, né? O judô não. O judô sou eu aqui e você lá. Então, o judô, ele é muito individual por equipe. Por equipe, ele é só eles. Não existe aquela, que nem é o jiu-jitsu, aquela, vamos Não, supor, um aulão. Um aulão de jiu-jitsu, a não, gente não, não junta tem um aulão de outras judô. equipes, não tem. Ele Não. é. O aulão de judô, se tiver, é só a academia. Que chama outra, que é afiliada deles, o aluno é esse. A mesma. É. O judô é Mas meio. você pensa em graduar para ter a preta do judô ou não? Você já hoje usa o judô só para ajudar nos treinamentos de jiu-jitsu mesmo? Eu tô estudando pra pegar a marrom de judô agora. E eu acho que na marrom eu paro. Mas o jiu-jitsu eu quero ir até a preta. O jiu-jitsu, você quer se formar, ser o professor, virar professor de jiu-jitsu de verdade Quero. e dar e montar a sua própria academia. Esse é um seu objetivo no jiu-jitsu. Meu objetivo no jiu-jitsu é ajudar a molecada como ajudou a gente. Como vocês querem retribuir É, o que a gente o que o ganhou. jiu-jitsu deu a vocês, vocês querem fazer com que outras pessoas tenham contato com o jiu-jitsu e consigam fazer a mesma coisa. Viver o que a gente viveu. Não é fácil, não, mas é satisfatório. É muito importante porque a garotada que tem um contato com o jiu-jitsu, ele tem uma dimensão da vida totalmente diferente de outros garotos. Principalmente na disciplina, no respeito com a outra pessoa. Porque você vê só, nenhuma luta de jiu-jitsu ou judô, outra modalidade de luta, arte marcial, quando termina a luta, sempre ao começo da luta e ao término da luta se cumprimenta. Se respeita. Isso é uma hora de respeito com o atleta. Independente do resultado, é sempre dessa forma. E a gente às vezes luta com o cara que a gente admira. Justamente. Muitas vezes acontece, você admira um cara, segue ele, acha bonito ele, de repente você vai estar de frente a frente com o cara para ter que Pra ganhar dele. ganhar E dele. tem que ganhar, porque aí É. você se mostra que também é preparado e é bom para isso. Que se inspirou nele e superou-lo. Miguel, me diz uma coisa. Você é de Santa Cruz, começou a treinar.
Tinha alguém que você se espelhava na época ou não? Você disse assim, não, eu assisti alguém que você se espelhava ou não? No judô tem Andrezinho. Andrezinho é um faixa preta lá do César. A gente foi um campeonato em Recife. Aí sabe como é a galera junto, né? Tem os calouros. Só que Andrezinho era diferenciado. Ele não ajudava muito com os calouros, não. Eu sempre achei massa aquilo dele. Que ele tinha uma graduação a mais, mas não queria submeter ninguém, não. No caso, ele tinha uma graduação a mais, mas ele usava o que ele sabia para ensinar e não para se engrandecer em cima do que sabia. Sempre ensinando as pessoas que esse é o objetivo da arte marcial, né? Todos a gente que participa, que pratica arte marcial, sabemos que esse é o primeiro objetivo da arte marcial, é justamente esse. Miguel, hoje você já ajuda os meninos do projeto social só na academia do Carlos ou você já tem algum um projeto montado que já vocês já começam a ajudar os meninos desse Não, a gente projeto. tá só em Carla agora, por enquanto. É como eu te falei, a gente tá tentando levar pro Pará. E tá havendo boas esperanças aí que já tem umas. Já soou um mar aberto pra gente lá. Se Deus quiser, logo logo a gente leva pra lá também. Mas a gente tá, por enquanto, tá só com o menino de carro. Só com o menino lá. É. É uma coisa interessante também, para a gente tocar no assunto. Hoje vocês são você é um dos atletas que conseguiu entrar no Bolsa Atleta Municipal de Santa Cruz do Capibaribe. Isso é muito importante para um atleta, né? Uma ajuda desse nível. É, foi uma conquista muito grande. Tenho até a agradecer o pessoal lá, a Gabriel, a Fábio, o pessoal da Secretaria de Esporte, porque é uma conquista não só pra gente, mas pra todos os atletas. Não, os que não entraram já também vai ser uma conquista. Por quê? Porque eles vão conquistar, eles vão correr atrás para o ano que vem tentar se encaixar também. Lógico, isso é uma janela que se abriu e mostra que outros atletas também vão poder chegar ao momento deles de se diferenciar em algumas competições aí e conseguir. Miguel, hoje você é um dos atletas de Santa Cruz que recebe o Bolsa Atleta Internacional, é Sou isso? internacional. Para o pessoal ficar sabendo, qual foi o evento que você foi que ele te deu essa oportunidade de vivenciar isso? Foi o Mundial da FJJ, que eu lutei a categoria absoluta, fui campeão os dois. É, o Pan-Americano da minha federação e o brasileiro deles, que a gente focou mais o ano passado lutar por eles. Aí foi o que Todas essas pela essa mesma pela federação minha que você federação. lutou. Qual é que explica um pouco melhor essa federação? Qual é essa federação que você luta hoje? É a FJJ, é a Federação Internacional de Jiu-Jitsu. De jiu-jitsu. Ela é a federação da Bahia, no caso, né? Ela é a sede é na Bahia, mas ela tem convênio em Estados Unidos, Espanha, Portugal e Brasil. Pronto, porque o jiu-jitsu ele é diferenciado do judô por conta disso, né? É. O judô existe só uma federação só, São. né? E já o jiu-jitsu não, o jiu-jitsu existe mais de uma federação. São bem Existe a mais. CBJJ, que é única no mundo, ela é considerada a federação mundial de jiu-jitsu, né? Porque se diz até porque existe o brasileiro, que ela só é numa cidade em São Paulo, São. em Barueri, todo ano tem uma etapa só. Que ela é a considerada para muitos o auge, né? O mundial do jiu-jitsu. Dizem que se você for campeão brasileiro da CBJJ, você está pronto para lutar qualquer campeonato do mundo. A O gente, nível dela é muito o alto. nível é top ali. A gente tenta almejar e chegar nisso também. Mas vocês já chegaram a se filiar a essa federa a federação também, a CBJJ? Já a gente já tá pela a federação CBJJ, FJJ. A gente, esse ano a gente queria competir ela, mas só por conta de uns problemas que teve de campeonato, que eu lesionei, aí eu fiquei meio retraído. Inclusive, é uma lesão que você teve aí numa competição, aí numa disputa de cinturão, não foi isso? Foi uma disputa de cinturão que era a revanche que ele tinha pedido e a gente foi lutar ela, deu pra ele. Você já tinha ganhado uma vez desse atleta e Foi. foi a revanche agora. E aí dessa vez agora ficou empate, então vai ter a tréplica, né? Vai ter aí a volta aí para ver quem é dos dois que sai melhor. É, vamos ver isso aí na frente, quem sabe. Se preparar para enfrentar esse atleta, né? Ele que é da cidade Divertente, isso. É. É, divertente, é o Carlota. Pronto. Miguel, para você hoje, qual é
A competição que você está se preparando, a qual a próxima competição? A gente sabe que você vem de lesão, é, não teve competição, não está competindo esses dias por conta dessa lesão. Mas qual é a visão, o alvo de vocês agora, as próximas competições que vocês têm para competir? Tem as etapas de Pernambucano que a gente quer ir, mas o alvo mesmo, a gente tá, vamos dizer, 100% focado, é o europeu. A gente quer ir pro europeu em Valência, na Espanha. Pela federação Pela de federação. que você luta ela Isso. hoje. É, então é massa, é importante. Inclusive, tem alguns. Na época que a gente começou o jiu-jitsu, quando a gente começou com o professor Rogério fazia parte da Corpo e Mente. A gente também fazia parte da federação de Humberto. É a federação de Humberto, né? Isso. E hoje a gente, por conta de outra equipe, a equipe a gente não faz parte, mas é uma federação também importante para o Nordeste, que é. Ele agrega muito e na não por conta do tamanho dos eventos dele, mas eu já lutei lá com um cara do México, já lutei com da Itália, eu lutei com um cara que ele era aluno dos Miau, no Dos irmãos, que é pra quem conhece o jiu-jitsu, os irmãos os Miau. irmãos Miau, que até eu tava olhando aí. Meu irmão, que a gente diz assim, eu não sou o bom do jiu-jitsu, eu não sou bom. A gente diz, lá, o bom é meu irmão. Eu Estamos sou aprendendo. o Mark. Eu faço zoada. Aí ele disse, ó, só é pesar que tu ganha. Ele só tem birimbolo. Se assim, os caras ganham no birimbolo. Aí ele disse, pesa que tu ganha. Aí ele começou lá no birimbolo e já foi quase me raspando pra ir pras costas. Aí disse, pesa. Quando eu pesei, aí sentei nas pernas dele. Aí foi o que deu uma. Aí deu uma travada nele, deu pra lutar Deu melhor. pra lutar melhor e me sair por cima desse. Nessas competições que você foi aí, qual foi delas assim que te chamou mais atenção pelo nível? É aqui no Nordeste ou alguma competição que você foi fora aí? Foi, acho que o Mundial de Feira que eu fui, Em que tinha Feira de Santana. no Absoluto. Que quando a gente se reuniu lá no Absoluto pra lutar, eu só era eu de 63 quilos, tava com 63 cravado. Os caras era o maior. Era eu, 63, e o outro, o maneiro, era 95. Então, para você é uma conquista muito grande. Essa foi. Essa eu não. Nem eu acreditei. Eu não vou. Eu subi no pódio lá. Quando eu vi os caras grandão, não tem condição. Eu acho que eu tô É vendo um uma sonho. conquista pessoal, na verdade, né? Essa foi muito grande. É, seu irmão também é um competidor muito duro. Já veio várias vezes aqui na nossa academia também fazer visita. É um atleta muito duro. Foi uma pena não poder ter vindo Foi, hoje. tava adoentado lá. Infelizmente ele tava meio adoentado, né? Cara, Aí. tava de cama. Quando a gente tá de cama, que vai deitar na cama de manhã, é porque tá mal mesmo. É. Toma, hoje vocês moram no Pará os dois ou não? Ou É, só a gente vocês? mora no sítio ainda. Moram no Pará ainda, No vocês mesmo dois. lugar. Massa, massa. Aí desce, mas desce todo dia passando aqui pra vir trabalhar. Todo dia a gente desce 4 horas da manhã pra vir treinar. Chega aqui 4h30, vai pra República, aí malha, faz alguns exercícios de cardio. Aí 6 horas eu vou trabalhar, volto pra casa lá por umas 11, 12 da noite. Porque ele vai levar minha esposa e traz meu kimono e a gente fica aí pra treinar. De 8 até 10, 11. Muito. Ah, então é uma vida realmente corrida, né? Divide ainda trabalho, aí trabalho, treino e ainda tem que voltar pro sítio à noite. À noite. Toda noite vocês vão para lá de novo. Toda noite. Ixi, então é sofrido mesmo, né? E Hoje, como é que tá a base do teu apoio? Como é que tu tá aí? Qual é o apoio que vocês estão tendo hoje? Quais são as empresas que estão ajudando vocês? rapaz, a gente tá com um leque bom, graças a Deus não tenho que estar tá como. A gente tá com a Spot Comp, com o Valmir, que eu só tenho a agradecer, o cara é sem. Chegamos lá, ele recepção, abraçou a causa da gente, levou a gente para esse Mundial, foi o que a gente conseguiu trazer. Aí estamos com a República, malhamos lá, eles fortalecem, tem uma galera muito top lá que sempre dá o apoio a gente. Tem a galera da. Deixa eu ver. É muito isso. Graças a É, Deus é muito. é bom que tem muita gente que tá ajudando, tá apoiando, porque os atletas, que nem você mesmo disse, tem que trabalhar, viver uma vida muito corrida e ainda ajuda da aula também. Ajuda. Porque senão. Ó, a conquista que eu achei. Eu luto, eu acho massa. Mas quando tu luta também. Mas tu vê um aluno teu subir no pódio, eu acho que a emoção é bem mais. Aquela adrenalina que tu sente é bem mais, eu acho. É, olha que eu já senti essa adrenalina várias vezes. É. Pode de brasileiro da CBJJ, Oxe. que a gente vê ali. Eu já cheguei,
Que nem um ano que a gente levou sete atletas daqui, sete foram pro vice-campeão brasileiro. A gente vê a hora ali, um dos nossos atletas em destaque, é muito emocionante. Eu mesmo, eu na minha opinião, eu sempre digo a meus alunos, eu acho melhor eles competirem do que eu competir. Porque eu consigo levar mais gente e representar melhor. Dar aula é uma coisa inexplicável, né? É muito prazeroso isso aí. É muito massa E aí. principalmente quando a gente trabalha com projeto social, né? Porque a gente tá trabalhando com pessoas que não têm condição de conhecer o esporte, porque o jiu-jitsu não é um esporte barato. É não. É um esporte caro. E exige muito do seu corpo. Muito, Muito. muito mesmo. Muito treinamento. Às vezes o cara acha que é só chegar lá, vestir o kimono e treinar. Não é. Se você não tiver. São 5 minutos. É de luta, seis, dependendo da federação que você luta, sete, dependendo da faixa que Da você faixa, seja. a gente luta oito. É, só que assim, são 6 minutos, agora 6 minutos intenso. 7 minutos, 7 minutos intenso. É Então, tão provável que já foi comprovado em alguns estúdios que 5 minutos de enrola de jiu-jitsu é equivalente a 45 minutos de bola. Por quê? Porque é intenso. Joga a bola, você dá uma carreira atrás da bola, para, o outro vai correr por você, e no jiu-jitsu não. É um tempo todo, um querendo ganhar do outro. É oi. muito intenso. Eu sei que um treino de jiu-jitsu vale por 12 sessões na academia. Você não vai definir, mas vai gastar, viu? E sem falar que a melhor terapia do mundo é ali dentro daquele tatame. É, a gente costuma dizer que quando a gente sobe no tatame, a gente esquece tudo que tem de ruim passando em sua vida. É uma terapia. É um lugar que ele te traz calma. Por incrível que pareça, porque o pessoal diz, ixi, apanhei hoje que nem bicho. Mas ali é onde você está jogando tudo que tem de ruim, tudo que você está se passando de ruim, fica em cima do tatame. Até porque a gente tem umas palavras que a gente sempre usa um com o outro, que é assim: o que acontece no tatame, fica no tatame. Justamente para a gente não levar problema, Problema. nem do tatame para casa, nem trazer de casa para o tatame. Eu sou um cara que não jogo bola não, porque eu brigo. Se eu for jogar bola, eu brigo. Se eu entrar no tatame, eu faço amizade. É, É justamente. isso. Então, eu já fui jogador de bola, eu sei muito bem como é isso aí. É. A bola, infelizmente, o futebol, ele ainda tem muito disso, né? Por ser um esporte ainda de contato, as pessoas às vezes não aceitam tocar um outro. Existe ainda essa rivalidade, porque, na verdade, todo tipo de esporte, ele é para lazer. O primeiro fundamento dele é o lazer. Depois é que você vai ver que é para profissionalizar-se ou não. É, mas eu tava até conversando com meu irmão e Matheus Henriques. O esporte ele é saúde até aqui. Quando você quer ser profissional, ele já deixa de ser saúde. É justo, porque aí você tem que se dedicar, e é uma vida. Você está botando em risco sua vida, tudo que você passou. Por quê? Porque antes você, para viver, você tem que trabalhar. E depois, quando você quer ser profissional, você quer ser um atleta profissional, você tem que treinar. E trabalhar. Não, seu trabalho já é o treinamento. Porque para ser atleta profissional, trabalhando é um pouco É difícil. puxado. É muito difícil, porque a gente sabe o quanto tem que se dedicar, né? Ali tem que dar mais do sangue. É verdade, é verdade. Então, no caso, hoje vocês fazem a preparação física na academia, República. na República, Isso. ela que apoia vocês, dá uma Apoia. ajuda, tanto Isso. você como seu irmão. Nós dois. Já faz o quê? Uns 3 anos já que ela tá com a gente e depois que entrou pra nossa vida deu uma melhorada. Muito bom, muito bom. Existe mais algum aluno de vocês assim que está se destacando no jiu-jitsu? Tem uma. Ela não é mais a minha atleta, mas sempre tava dando enrola com a gente, eu digo que ela é minha ainda. É Claudiana. Ela esse ano passado ela arrastou os pernambucanos todinho. Muito bom. Da federação, dessa Da federação que vocês federação. lutam. A gente diz assim federação, galera, porque assim, existe a federação pernambucana, que ela é de Pernambuco. E essa outra federação que você luta, ela é uma federação formada na Bahia. E Isso. ela faz um campeonato que é pela Federação Pernambucana mais dele. Dele. Né, assim? Porque a Federação Pernambucana, ela é de Recife. Né? Inclusive também a gente não luta, que o nosso mestre aí não deixa nós lutar ela. Infelizmente a gente queria muito lutar essa competição de Pernambuco, porque a gente quer lutar em casa, né? É uma galera diferente que puxa lá, né? É, aí infelizmente a gente não consegue lutar essas competições por algumas regras aí do nosso mestre, e a gente respeita, porque é uma opção que a gente tem de a gente não lutar, até por conta de algumas coisas que tem na federação que a gente não aceita.
em respeito ao nosso mestre, em honra a ele, a gente sempre está acatando as ordens de que vem Evitando. de cima. É, manda quem pode, né? É, obedece quem tem juiz. E quem pode obedecer? A gente sabe como é a arte marcial, né? É. É, Miguel, me fala uma coisa. É, seu irmão, ele hoje, vocês sempre treinam junto ou não? Às vezes você dá uma disfarçada e hoje eu não vou, tal, ele Não, vai. não. Se Estão sempre juntos. tô sempre junto. Ali é, nós dois sempre foi. Se vai um, vai os dois. Inclusive, a graduação de vocês dois foi no mesmo dia, não foi? É, sempre foi. A graduação da gente sempre foi o mesmo dia. Ele, quando ele não tava firme no jiu-jitsu, aí eu peguei a azul primeiro. Aí eu disse, eu vou esperar tu chegar na azul pra eu poder pegar um grau. Aí esperei. No caso, esperou ele Pra gente ir se graduando para se junto. graduar junto, para os dois ir percorrer. O caminho Então, junto. no caso, hoje você já é da categoria Master, É, sou acima de master. 30 anos, e ele ainda luta adulto. Adulto. Então, aí agora vocês estão tão longe de se enfrentar agora. Até nos absolutos não pega, né? Só se tu descer É, para adulto. mas eu desço, que eu. Porque às vezes a gente chega em alguma competição que não tem adversário, e para não ficar sem lutar, a gente existe essa possibilidade de lutar de adulto. Eu gosto de descer para adulto no absoluto por conta do desafio. Eu gosto de estar me desafiando. Eu digo que eu chego. Pegar, não é querendo desfazer dos outros, mas assim, adulto é mais gás, é mais força. É, já eu consigo, eu luto sempre mais, até porque as categorias da gente sempre tem muito. Eu fui lutar uma etapa do Brasileiro em São Paulo, quando eu me inscrevi, tinha 47 caras na categoria, só na categoria. E Não é pro pela absoluto. CBJJ, pela regra da federação, só vai pro absoluto quem medalhar na categoria. Quem pega, né? É, até o terceiro. É mérito de conquista, Porque né? também, senão, ia dar certo, não. Imagina só num campeonato desse aí, tu tinha 40 e 47 caras na 47. categoria, só na categoria, né? Imagina no absoluto, no brasileiro geral. É, Quantos não ia ter? exatamente. Aí, então, por isso que a federação ela tem esse cuidado de. Porque tem muitas competições aí que o cara só se inscreve, só faz pagar o absoluto e consegue lutar. Já pela federação, não. Até a gente, inclusive, também a gente tomou pra gente mesmo, esse ano, lutar só o campeonato ou pela CBJJ ou pela. A Federação de Abu Dhabi, o AJP, O P. que é uma competição também a nível nacional, é uma competição que ela te dá o direito de ranking, e no final do ano, se você ganha toda despesa paga para lutar em Abu Dhabi. Então, é muito pegado, até porque, Miguel, a gente que é dessa área, a gente sabe a desvalorização dos atletas, principalmente em competições. Muitas competições aí de jiu-jitsu. Eu não sei as que você está competindo ultimamente, mas algumas competições que tem aqui na região da gente, e os caras, os organizadores de competição, eles fazem uma premiação para absoluto. Aí bota lá no edital. Se não tiver 10 inscritos, não vai valer a premiação. Aí, às vezes, existe 7, aí eles não querem pagar a premiação toda porque não deu os 10. Não, a gente até agora tá. Os absolutos que a gente subiu tá tendo dando certo já. Estamos Aí, recebendo, ó. pronto, aí já a gente já disse que a gente botou em meta não lutar mais esses campeonatos. Por quê? Porque a gente vê na nossa visão que lutar uns campeonatos desse é só para dar rendimento aos donos de campeonato. Só gasta. Porque, na verdade, a valorização dos atletas não tá nenhuma. Eles não estão valorizando os atletas, eles estão só querendo ganhar dinheiro. Porque quando você faz um campeonato para valorizar o atleta, se você botar uma premiação, tem que honrar ela. Ah, mas eu vou levar prejuízo, tal. Então não Não faz. botasse. Não bota, né? Porque a partir do momento que se faz uma competição, se compromete com o valor, eu acho que o dono de campeonato de competições tem que honrar com isso. Infelizmente, na nossa região ainda existe muito disso. As competições que tem aí o cara vai para uma competição, que nem muitas vezes a gente já foi, e chega lá no absoluto, aí o cara, uma premiação de 500, R$ 600, o cara querer pagar 200. Porque não deu os atletas. Aí, tipo, você não consegue lutar, você se doa, luta a sua categoria, ainda vai lutar absoluto,
arriscar se machucar, não dá nem para tirar a despesa da competição. Esse ano passado eu fechei o ranking de azul, fui o campeão, ganhei um valor. Eu nem tava esperando. Eu sabia que ia ter um valor, só que eu não sabia que eu ia chegar lá, né? Aí quando eu olhei no meu cartão, um valor acima, eu disse, oxê. Aí quando eu fui olhar na federação, Da federação que aí eu tinha. falei com ele, liguei pra ele, ele disse, não, porque tu foi campeão aqui, a gente tá te mandando, eu vou te mandar o cheque pra tu imprimir aí, tu tira umas fotos. Pra tirar foto pra mostrar que Que foi foi o do ranking. o do ranking. Fiquei em primeiro, meu irmão ficou em segundo, desvantagem de 2 pontos. Bom, bom, bom. Isso é bom, isso é uma valorização pro atleta, né? Infelizmente, na época que a gente lutava não era bem assim, não. Já chegou a competição de desapropriação e nem atleta tinha para lutar e a gente teria que juntar o equipamento para poder. Já chegou o campeonato, a gente tem que desmontar todo o evento para poder voltar, trabalhar no evento, para poder pagar a inscrição Prescrição. da competição. Mas graças a Deus, né, de uns 2 anos para cá, tá mudando bastante. Ou muda ou não dá E certo. justamente, o cenário do jiu-jitsu está mudando bastante. Inclusive, já vários atletas já estão tá conseguindo viver do jiu-jitsu. Tá. Tem muitos atletas aí que se banca e ajuda muita gente com jiu-jitsu. Com o jiu-jitsu. Inclusive, isso que a Prefeitura de Santa Cruz e a Secretaria de Esporte de Santa Cruz fez, proporcionou para os atletas, foi muito importante, interessante. Aí, algumas pessoas dizem, não, mas só ganhou, só favoreceu algum. Não, favoreceu quem tinha os títulos. Quem E tava. entrou pelo regulamento do Bolsa Atleta. Todos podiam se inscrever. Se tivesse de acordo, qualquer um podia ganhar. Justamente. Então, tipo, foi mérito de vocês que estão lá, fez por merecer. A Prefeitura de Santa Cruz deu o primeiro passo e premiou Nos valorizou. merecidamente atletas que se doam todos os dias para representar a cidade. Independente de federação, que você lute, mas vocês estão sempre representando a cidade de vocês, o distrito de vocês, como você também é do Pará, é de um distrito também. Então, tipo, é isso que a prefeitura de Santa Cruz está fazendo pelos atletas é honroso. Isso deveria servir de espelho para as outras prefeituras da nossa região. E Como buscar. aí Toritama tem um prefeito muito bom também. Fazendo muitas coisas, talvez também pudesse fazer algo a mais pelos atletas. Então, que sirva de espelho. É aqui em Brejo da Mãe de Deus mesmo, tantos atletas que a gente tem aí, de um nível alto, de competência grandíssima, lutando com atletas aí de nível nacional, internacionais, Internacionais. e a gente não tem a valorização. Às vezes, para pegar um carro para ir para uma competição é uma agonia. O que é importante numa cidade? Sim, no teu ver. Na minha concepção, o que é importante é a juventude se manter a mente ocupada em uma cidade com saúde, praticando esporte. Isso dá uma visibilidade muito grande para as pessoas. Saúde, o principal é saúde. E o que é que esporte traz? Saúde. Ó. Se ele banca o esporte, ele vai tirar o quê? Marginalizar da rua, vai dar saúde e segurança. Por quê? Um cara que compete, ele não tá 10 horas da noite, ele não tá na rua vagabundando, não. Ele tá o quê? Ou vem de um treino e vai direto pra casa pra tomar um banho e descansar, porque amanhã começa a jornada todo dia de novo. Porque quem compete, quem treina, quem faz qualquer esporte, tem aquela rotina. Acorda, toma café, vai treinar. Sendo profissional ou não, se ele se dedica, ele vai em busca. Ele não vai estar perdendo tempo numa rodinha de amigo, num bar, numa coisa ou outra, não. Depois que eu nunca bebi, nunca fumei, sempre me dediquei mesmo ao esporte. Sempre depois desse projeto foi que me abraçou e eu disse, não, isso aí é o que eu quero. Vou buscar e sempre estou aí, batendo. Então, mostra aí, qualquer atleta que pratique qualquer modalidade esportiva fica longe de muita coisa, que a Fica. cabeça, a mente dele está sempre ocupada. Ele está sempre se preocupando, não em vencer alguém, mas em si mesmo se Se superar. manter focado. Se manter o melhor, se chegar numa competição, for campeão, ele vai querer continuar treinando mais ainda para continuar sendo campeão. Se ele perder, ele vai voltar e vai treinar mais ainda para ganhar de quem ele perdeu.
Isso é a vida de um atleta, isso é a vida de um esportista. Então, tipo, é isso que a gente glorifica, a Prefeitura de Santa Cruz do Capibaribe, o secretário de Esporte também, Gabriel. em nome do Gabriel. Por quê? Porque eles valorizaram uma área que nunca foi valorizada na nossa região. Então, que sirva de espelho. E com que aí vocês ganharam essa Bolsa Atleta? Não. Vocês Conquistamos. conquistaram uma Bolsa Atleta pelo que vem fazendo, pelo que vem representando na cidade, né? Verdade. Então, tipo, independente de qualquer coisa que, ah, não, vai favorecer lado do partido, lado da. Não. Isso aí foi feito um levantamento, foi feito um Notorial, todinho, edital, foi todinho. soltado nas redes sociais para as pessoas se inscreverem. Teve a reunião, entendeu? Quem não conseguiu se inscrever, então não É, e tem. se escreveu e não bateu o requisito, também não. Exatamente. E próximo ano, Estamos aí, se Deus próximo ano de quiser. novo, já tem novamente. Inclusive, muita gente ligou pra gente. E dizendo, ah, vocês vão entrar, porque a gente tem alguns atletas aqui que subiram no pódio do brasileiro, já foi competições como a gente aqui no início do ano passado, a gente foi, Ronald foi campeão das quatro categorias da CBJJ na Bahia. Então aí muita gente achou que a gente ia entrar. Mas aí foi quando eu disse a ele, infelizmente, a nossa Secretaria de Esporte de nossa região ainda não tem. Não tem. Não tem. E a gente não somos de Santa Cruz. Mas deveria ter, né? A Vai gente que. somos, e lógico, a gente somos representantes de Brejo da Mata de Deus. E do distrito de São Domingos. Aí o pessoal disse, não, mas eu achei que vocês eram de Santa Cruz. Por quê? Porque muita gente de São Domingo compete nos cantos, mas leva o nome de Santa Cruz. Mas a gente somos de São Domingo, a gente tem que honrar o lugar que a gente vive. E hoje a gente honra, eu digo aos meninos, quando a gente vai para qualquer canto, coloca que a gente somos de São Domingos. Santa Cruz é você, é o pessoal de César, é o professor Rogério. É o Mestre Pajé. Tem vários representantes de Santa Cruz. Mas a gente da ZRT em São Domingos, nossos atletas, somos representantes de São Domingos, Brejo da Mãe de Deus. Então, por isso que a gente busca para o nosso lugar também, deixando um espaço aberto para todo mundo. Que esse é o importante, esse é a nossa meta como esportista. E também por isso que a gente tentou trazer esse programa para fazer com que as pessoas conheçam o que nós temos de melhor. Se Que é os possível. nossos atletas, né? Porque às vezes as pessoas conhecem São Domingos como a marginalidade, como os meninos na rua, é um lugar perigoso, que tem muita gente ainda que tem vergonha de dizer que é de São Domingos. Não. E a gente tem que saber que a gente tem que honrar o lugar que a gente vive, Mas isso aí né? cabe à gestão também, brilhar para ver se os atletas sobem, né? Como é que você traz nome para um, você traz o nome para o seu lugar, o que tem no seu lugar. Aqui tem atleta. Independente de gestão que está no poder. Por quê? Porque a gente já passou pelas duas gestões. A gente já tem 12 anos de projeto social e até agora, no momento, tivemos algumas ajudas de alguns que estão no poder, mas ainda não é o suficiente para abraçar a causa esportiva, não a gente, só a gente da ZRT em São Domingos, mas Brangidouro, né? sim a toda a área esportiva, que tem muita gente, muito talento bom. Inclusive, daqui a pouco a gente vai estar falando aí com alguns atletas aí do Taekwondo, que também vai ter a história deles também para falar, e falar de aí, dessas, de todos o que vem acontecendo daqui, sobre essa questão de ser atleta e viver do Do esporte. esporte. Miguel, a gente já falou de algumas competições, da sua vontade de montar um projeto para você, já falou que já está sendo encaminhado. Espero que isso seja válido o mais rápido possível. Falamos também da competição, você falou que a competição que está Na mente. na mente é ir para o europeu, Isso, vamos que é uma buscar lá. competição também muito boa. Espero que você consiga. A gente deseja toda a sorte do mundo para você, para seu irmão. E vamos esperar que na próxima vez o seu irmão esteja aqui também. É, Não é isso? ele vai estar. Nem que seja só a cabeça, mas ele tem. É desse jeito aí. Miguel, a gente agora vai dar uma pausazinha, que a gente vai ter uns outros atletas ali chegando. A gente vai começar, vai dar uma trocar uma ideia ali também com o pessoal do Taekwondo. Foi um prazer enorme trocar essa ideia contigo, trocar um pouco de conhecimento, saber um pouquinho da tua história, que a gente já tinha se falado várias vezes na academia, treinado junto, Já é, demos um mas rolê. falar assim abertamente como se sente é a primeira vez.
E aí as portas vai ficar abertas para outras vezes que a gente vai ter outras oportunidades, com certeza. E espero que seja aí com o próximo título do europeu, né? Se Deus quiser, a gente vai trazer lá. Vamos buscar dos gringos. E vamos ver que dessa vez venha os irmãos Kamikaze, não só o O irmão irmão, né? Kamikaze, né? É isso aí. Ó, deixa teus agradecimentos aí pro pessoal, para quem te patrocina. Pode dizer o nome de todos eles, que isso é muito importante, o patrocínio. É, porque sem o patrocínio, o atleta também fica um pouco difícil, fica muito corrido para eles, né? Fica muito, não, eu acho que seu patrocínio é sem as pernas. É, Como é que a gente justamente. corre? Então fica à vontade aí, pode fazer os agradecimentos aí a todo o pessoal aí. Eu tenho que agradecer a você aí ter me chamado. Valeu mesmo. Muito obrigado. As portas lá da academia da gente tá aberta. Quiser visitar, estamos lá. E peço desculpa porque meu irmão não veio, mas ele. Não, tranquilo, acontece. E agradecer aí os patrocínios que nos acompanha, como Sport Compra, República, Adolfo Peça. E vai vir uma nova aí, que é a Kiox. Entre outros, tem Rota da Fuga, tem uma galera aí que nos ajuda muito. Tem Batista do Bordado, uma galera que sempre abraçou a casa da gente desde pequeno. E já faz o quê? Uns 10 anos que estão com a gente aí. Algumas equipes. E parabéns pelo Bolsa Atleta. Obrigado, é a Parabéns. prefeitura que nos ajudou. Eu já Parabéns vim pelo ajudando, né? isso. Parabéns pelo Bolsa Atleta, que você é um dos contemplados do Bolsa Atleta. Parabéns mesmo à Prefeitura de Santa Cruz. Está de parabéns por isso. E que venham outros, né? Se Deus Desse jeito. quiser, para o ano a gente estamos aí brigando de novo. É isso aí. Galera, Oxe. estamos aí encerrando agora com o Miguel dos Irmãos Kamikaze, porque a gente tem outros convidados aí. É, e fiquem aí aguardando, a gente daqui a alguns minutinhos a gente só faz só trocar o pessoal que tá aqui para já voltar novamente com o pessoal do Taekwondo aí. Valeu? Oxe.